Todos os dias a gente vê isso acontecer cada vez mais. Pessoas com poder atingindo quem tá embaixo. Mas os Avengers não eram assim. Eu acreditava nisso de coração. Continuo pensando que isso deve ter acontecido por um motivo. Talvez seja isso que eu tava esperando. Talvez eu finalmente faça parte de algo maior. Abu, olha! Até que enfim. Esses bancos não reclinam. É tudo tão lindo. Por que o nome é Ponte Golden Gate se ela não é dourada? Tem tantas crianças aqui. Aposto que as histórias delas são incríveis. Competição deixa a gente forte. E se não gostarem da minha história? E se ela não tiver nada a ver? Ela tem que ser perfeita, entende? Quando você nasceu, seu irmão disse que seus olhos eram esbugalhados. O quê? Mas para mim, seus olhos eram as coisas mais lindas que eu já tinha visto. Somos todos diferentes, Kamala. Devia ter orgulho de quem é. Eu te amo, Abu. Te amo mais. Tenho certeza de que você vai ganhar. Ai, imagina só! E o vencedor de melhor fanfic do mundo é... Avengers! Contra os lagartos malignos do esgoto de Kamala Khan! E a multidão enlouquece! Esse é o espírito. Me promete uma coisa. De qualquer forma... Eu sempre vou ser boa, Abu. Ah, Beta. Bom não é o que você é. É o que você faz. Minha garota. Pessoal, estamos nos aproximando do quartel-general dos Avengers. E vamos em breve. Anda, Abu. Vamos lá. Tá bom, tá bom. Espera aí. Bem-vindos ao Dia dos Avengers. Todos os fanfics finalistas do concurso do fanfic e seus familiares devem aparecer ao balcão de registro. Em nome dos Avengers e da Shield, tenham um ótimo dia.
Kamala se apresentando, Cap. Bem legal. Mas ainda quero ver os de verdade. Ela é tão incrível. Será que ele é grande assim pessoalmente? Ainda bem que você é só uma estátua. Sempre fazendo pose. Bem-vindos ao Dia dos Avengers. Olá, finalista. Qual é o seu nome? Kamala Khan. E esse é o meu pai. Yusuf. Os Khan. Ótimo. Não deixem de participar da nossa caça aos quadrinhos. Se juntarem todos os 5, podem ficar na galeria VIP. Quando tiverem todos, é só passar o celular no elevador e pronto. Divirtam-se. Você já não tem um monte de quadrinhos? Mas a galeria VIP... Eu tenho que ir. Que diz que você tem que escanear os códigos de barra para conseguir o passe VIP. Um quadrinho em cada estande. Eu não sei onde eu vou primeiro. O arcade, o martelo do Thor. Bom, eu vou para a barraca de sorvete. Menta com flocos? Ah, por favor, valeu. Isso parece uma daquelas galerias de tiro ao alvo de Coney Island. Por que não tenta? Opa! Tiro ao alvo de Widow's Bite! Acho que eu vou ter que jogar pra conseguir um daqueles quadrinhos. Acerto os alvos vermelhos, evito os rios. 150 pontos pra ganhar! Sem problema! Vamos,
Fica no chão! Nada mal, cavalo. Nada mal mesmo. E agora, esse quadrinho é meu! É isso aí! Consegui um quadrinho! Agora tenho que achar os outros! Eu consigo! Vamos! Eu sei, eu sei! Vamos nessa! Ei, tu! Cuidado! Quero um dos nossos quadrinhos vindo! Ah, droga. Tá tudo bem? Não, eu já tenho esse quadrinho. Eu preciso daquele do Capitão América pra fechar a coleção. Peraí. Se você tem repetidas, quer trocar? Com certeza. Legal. Te vejo depois. Eu sou o Iron Man. Eu sou o Iron Man! Que maneiro! Eu sou o Iron Man. Eu sou o Iron Man. É, a gente já sabe. Será que o Tony Stark se preocupa com o cabelo no capacete? Peguei! Isso! Não, aqui já acabou. Ai, meu Deus! Luvas repulsoras! Ah, nossa. Ah, isso é tão legal. Ah, que atrocidade é essa? Uau. Ah, perdão. Você é muito pequena, é difícil vê-la. Não precisa ter medo diante de um filho de Odin. Embora eu entenda o impulso. Como é o seu nome? Kamala Khan. Aham. E o que é isso que você está segurando? Ah, é um canhão de muons de alta densidade. Luva repulsora, modelo 3, é o primeiro amor do Tony Stark. Pelas barbas de Odin... Quase tão intimidadora quanto o homem que a usa, não? Você é engraçado. Sou mesmo. Veja, uma arma de verdade, que não precisa ser aprimorada. Uau. Quem empunhar este martelo, se for digno ou digna, possuirá o poder do grande Thor. De fato... A diferença entre a bugiganga do Stark e o poder de um deus. Acho que sim. Mas todo herói tem que começar por algum lugar, não é? Sim. Sim, é claro. Você é um tanto sábia para alguém tão jovem. Valeu. Você também. Kamala Khan. Guardarei seu nome. Eu nem acredito.
acredito que acabei de conhecer o Deus do Trovão. Surtei. Quadrinhos. Prêmio. Se concentra. Adoro seu cabelo. Já pensou em cortar? Steve. Tudo bem. Não pensei nisso e nem cortar. Tá certo. Tem que manter a marca. Sabe? Não se esqueça, a sessão de autógrafos com os Avengers começa às 12h30 no palco principal. Mantenha com sua chance de conhecer os heróis mais poderosos da Terra. O Abu nunca vai me deixar tirar licença de piloto. Mas ia ser tão maneiro voar num desses! Nem penso nisso. Mas, pai... A Carol Danvers era piloto. Pai, pai! Acabei de conhecer o Thor! Ele era alto daquele jeito, pessoalmente? Mais alto! Achei que você ia pegar sorvete pra gente. Você demorou demais. Tava derretendo. Então você comeu. Quem foi pra roça, perdeu a carroça. Bom, então acho que eu vou chamar outra pessoa pra galeria VIP. Engraçadinha. Me encontra no stand do TRGen quando acabar, tá bom? Ainda me deve um sorvete, Abu. Eu ganhei no Idol's Bite, Abu. E eu perdi isso. Você sempre foi muito boa nesses jogos. Quimera. É um nome interessante. É um mito grego. A Quimera combina as características mais poderosas de várias criaturas. E também parece uma mulher cabra. Mas acho que não foi nisso que eles pensaram. Depois que você achar todos os quadrinhos, eu te encontro no elevador. Tá bom. Pra mim você parece tigre. Quer tentar? Não, acho que esquei. Não, tá parecendo mentira. Acho que o outro braço tá mais diferente. Vamos. E quantas vezes o avião dela foi abatido? Tá. Posso tentar? Experimente, vamos. Faltou pouco. Quase digna já é muito bom. Aqui está o seu quadrinho. Valeu. Isso! Já foram dois. Quem quer levantar o martelo do Thor? Podem vir. É mais difícil do que parece. Talvez o Thor seja mais forte que você.
Achei mais! Não deixe que a São do Stark se abala. Cientistas da TV. O Terregen foi feito para o povo. Não é um brinquedinho de bilionários. E ainda pode ser. Mantenha o foco no que importa. O nosso trabalho vai mudar o mundo, George. Eu sei que você não gosta dessa ostentação, mas vai valer a pena. Ele vai querer controle, lucro. E não vamos permitir. Este é o seu momento. Com o financiamento de Stark à sua mente, você será um herói para todas essas pessoas. Você não vê? Estamos tão perto. Olha você aí. Bruce? Você sumiu hoje de manhã. Sempre tenho trabalho. Eu sei. O que foi? Nada. Só uma coisinha de nada. É que a gente tava captando umas leituras estranhas do reator. George, talvez tivesse razão. Talvez a gente tenha se precipitado muito abrindo isso pro público. Podemos dar uma analisada nos números só mais uma vez? Ah, sim, certamente. Obrigado. Desculpa mesmo. Aí, o que você tá fazendo aqui? Me perdi? Claro. Volte pro evento principal, tá bom? Mais um quadrinho! Moda dos anos 40? Meio brega. Mas tão maneira. Vibranium. Uau. Esse aqui acabou. O escudo que o Cap usou pra quebrar a cara do Hitler na Segunda Guerra Mundial. Nossa, que legal. Você tá no caminho. Não, me desculpa. Esse concurso devia ser só pros fãs de verdade. Ei, quem disse que eu não sou uma fã de verdade? Eu também mereço estar aqui. Acha mesmo que os Avengers leram sua historinha? Cai fora daqui. Quando o povo, e a imprensa, e o mundo inteiro mandar você sair da frente, você se planta como uma árvore às margens do Rio da Verdade. E você diz não. Saia você. Quê? Sabe quem disse? Um fã de verdade saberia. É, sei lá. Vamos cair fora. Ótimo. E os quadrinhos acabaram. Olha, se serve de consolo, você foi bem corajosa. Valeu. Acho que você é fã da Capitã Marvel. Ela não está no planeta, mas adoraria ter te conhecido. Foi mal. Você é o Capitão América? Ah, eu sou a Kamala. Kamala Khan. Come.
A sua história tinha os lagartos malignos. Os lagartos do esgoto, é. Isso. É. O Thor se divertiu muito com essa. Diz que já tiveram um problema com lagartos do esgoto em Asgard. Vocês leram a minha história? Todas que enviaram. Isso é tão legal. Aí, Cap, a gente tem que ir pro palco. O Tarleton tá ficando ansioso. Viu o Thor? Já era pra ele estar aqui. Ah, eu vi ele. Eu vi, é, ele tava no stand do Stark, mas... ele não deve estar mais lá, porque eu vi ele indo embora. Quem é a garota? Nath, permita-me apresentar uma das nossas concorrentes. Essa é a Kamala Khan, especialista em lagartos malignos do esgoto. Ah, ah, claro. Aí, aquilo que você me fez fazer com a tampa do bueiro foi incrível. Ah, tipo, não é nada comparado com o que aconteceu entre você e a Madame Hydra. Aquilo foi muito louco. É melhor a gente ir pro palco. Certo. Foi um prazer, Kamala. Até depois, garota. Até depois. Era o Capitão América e a Black Widow. Eu vou morrer. Não. Eu já tenho esse. Peraí. Talvez eu consiga trocar esse com aquele menino. Valeu. Desculpe, eu tenho que começar a festa. Mas eu vou estar por aí pra tirar foto. Todas as coisas. Você parece forte. Juro? Jura? Não custava tentar. O cara é um partidão. Suzana, fica sua namorada. Por que não? Quem quer testar a sorte? Quem será? Podem vir. Achei o quadrinho que você queria. Maneiro. Troco contigo. Foi um prazer fazer negócios com você. Quase lá. Tô chegando, galeria VIP. Capitão América e os Avengers? Duelo dos super-heróis! Nossa! Hulk esmaga! Então tá. Vamos nessa! Vai me matar se eu comprar mais pelúcias.
Lembrem-se de juntar 5 quadrinhos exclusivos do evento para ter acesso à nossa galeria VIP durante a atração principal. Que demais! Olha só o tamanho desse negócio! Diretor Fury? Diretor, não está preocupado que o reator do porta-aviões não seja capaz de conter esse terrigem? Não sabemos nada. Não estaríamos avançando se isso não fosse realmente seguro. O Chimera apresenta a segurança e proteção dos Avengers e da SHIELD combinadas. Obrigado. O Bruno nunca vai acreditar nisso. Opa, aí garota, cuidado aí. Ah... Ok. O porta-aviões dos Avengers, o Chimera, é o único veículo movido a terrigem Abominant. O reator, mediado pelas indústrias Stark, estará disponível para uso comercial em breve. Espera-se que o terrigem se torne uma fonte de energia limpa e de baixo custo para as massas nos próximos anos. O terrigem é o primeiro elemento natural descoberto desde o Franço. Ainda que alguns elementos sintetizados em laboratório tenham sido encontrados na natureza posteriormente. Com uma estrutura cristalina incomum e estável em qualquer temperatura, deixou cientistas perplexos com uma fonte natural na Bahia. Pode ter se originado milhares de anos atrás, como um asteroide. O porta-aviões dos Avengers, o Chimera, é o único veículo movido a terrigem Abominant. O reator, mediado pelas indústrias Stark, estará disponível para uso comercial em breve. Espera-se que o terrigem se torne uma fonte de energia limpa de baixo custo para a massa nos próximos anos. Beta, esse é o elevador da sua galeria chique. Precisa do tal do escaneamento do celular. Já pegou os quadrinhos? Abra-te sésamo, senhores dos quadrinhos! Estamos aqui para celebrar duas conquistas sensacionais. Primeiro, temos um grupo de jovens aqui que escreveu histórias que nos retratam como heróis. Esse é o melhor dia da minha vida. Que bom, Beta. Shhh, o Cap está falando. Também vamos anunciar uma nova fonte de energia limpa chamada Terrigen. Me disseram que é bem poderosa. Para explicar como ela funciona, com vocês, um homem que a descobriu, Dr. George Tepper. Obrigado, Capitão Rogers.
O Quimera é abastecido por um novo minério, Terrigente. 3 anos atrás encontrei uma rocha estranha, na Baía de São Francisco. Após alguns testes, ficou evidente que este minério... E aí, São Francisco? Essa cidade, gente boa, comida boa e sem estacionar. Mas vou dar um jeito nessa última parte. Curte a mochila. Isso aí! Isso não parece bom. Vamos sair daqui. Vem. Isso foi meio grande para um acidente. Por que não foi acidente? Tony, dê uma olhada. Prontamente. Tenta me acompanhar. Prepara com o injete, Nath. Para garantir. Pode deixar. Ficou me esperando? Ah, é, claro. Vou deixar você chegar em mim. Opa! Agora se derrubou bem mais interessante. Vamos acabar logo com isso. Não precisa retirar. Thor, tente abrir caminho pela ponte. Sim. Vai! Tenham medo de todos os homens armados daqui. Enviem reforço. Você não é digno. Tony, qual a situação de vocês? Temos mortais presos e muitos homenzinhos irritados e armados. Acabei de pegar um ônibus. Acho que eu devia ter tomado um café da manhã mais reforçado. Obrigado pela ajuda. Tem civis presos atrás dessas barricadas. Entendido. Fica atrás de mim. Eu lido com eles. Vamos te ajudar agora. Isso vai ser divertido. Thor, com quem estamos lidando aqui? Eles não se apresentaram. Peraí, essas armas são da SHIELD. Vou colocar a comandante Hill na linha. Nath, qual a sua situação? Cara, escolheram um dia de hoje de propósito. Concordo, Bruce. Vou ficar no Quimera até descobrirmos o que está acontecendo. Me ajuda, por favor! Está ferido? Não, só estou preso. Para sua sorte, eu sou poderoso. Obrigado, Thor. Vá para um lugar seguro. Fiquem calmos. Thor a caminho. Logo, pessoal. Batem o meu. Gente!
Opa, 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 Deus do Trovão. Quem disse que só você podia se divertir? Assim que eu gosto. Aí vai! Escuros. Curioso. Esses foguetes estão causando muito dano. É, eu sei. Fui eu que fiz esses negócios. Cara, temos que proteger o cristal TRGN. Se aquilo for atingido... Já estou cuidando disso. O Terton está indo para a câmara do reator agora. Fiquem atrás da cobertura! Tá bom. Qual desses figurantes de filme ruim atirou em mim? Aranha, o comboio está carregando o protótipo secreto da Shield. Fury está levantando a lista completa. Phil, como vai, H? Fala pro Fury que eu adoro ser atingido pelas minhas próprias armas. Vou manter vocês atualizados. E a Goose está bem. Achei que você nunca tinha prestado atenção nessa parte. Acho que já era para esses idiotas terem caído fora daqui. Estou com a sensação de que estão distraindo a gente. Tem mais alguma coisa acontecendo aqui. Essa nave não está pronta para voo. Por que está subindo? Alguém iniciou os protocolos de segurança.
Assumiram o piloto automático do Quimera. Precisará de reforço. Estamos voltando. Negativo. Protejam a ponte. Essas armas não podem entrar na cidade. Entendido. É com você, Bruce. Tá. Achei que hoje ia ser um daqueles dias cheios de fãs e mimos. Se concentra, Tony. Suas invenções são perigosas, Star. Aí, aquelas armas eram pros mocinhos. Acha que isso é engraçado? Parem com isso. Mantenham o foco. Cara, o que tá acontecendo aí? Não sei, Nat. Tem um problema no reator. As leituras estão estranhas, como se um sinal térmico na Bahia estivesse atraindo a gente. Abaixem-se! Nat, isso vai destruir a cidade. Repita, Cap, não consigo escutar você. Nat, você me escuta? Tripulação, Quimera está sendo atacada. Evacuem os civis. Vai, vai! Steve, você me escuta? Nat! Nat! Derton, na escuta! A conexão está cortando! Capitão, temos um problema! Eu sei, doutor! Estão tentando sequestrar o Quimera! Não é isso!
Nunca vi leitura como essa. Encontro você assim que der. Preciso de uma atualização. O reator continua instável. A estrutura molecular do Terrigen está se transformando em um gás. Alguma coisa baixa está injetando energia no reator. É extraordinário. Doutor, já volto para você. A nave não aguenta outro desses. Estou tentando, eu... Terton! Avengers, na escuta! O que está acontecendo aí fora? Avengers, respondam! O pastor está na minha mira! Pastor? Avengers, se conseguem me ouvir, o comboio está transportando uma bomba disruptora sônica altamente letal. Nossos inimigos planejam detoná-la no meio da cidade. Vamos cair. Repito, uma bomba disruptora sônica. Assegurem o item imediatamente. Uma bomba sônica? Tá de brincadeira. A ONU não tinha proibido elas? Que tal darmos uma olhada? Isso que é uma entrada. Taskmaster. Pegar um detonador. Se essa bomba explodir, vai liquefazer tudo num raio de 16 quilômetros. Bom, estamos esperando. Como nós? Que um ex-agente.